Please listen carefully. Aquela hora, vamos fazer outra? Vamos começar daqui? Vamos! 3, 2, 1! Então, o único compromisso que eu peço pra vocês é o de entregar o máximo de energia, o seu melhor pra essa galera que tá aqui. Eu quero que vocês digam quem é o vencedor do primeiro dia. Foto sua, todo mundo ficou procurando foto sua na internet. Você não tem. Eu me escondo desse vídeo. Você se esconde? Falei, da mesma forma que o Segredos da Audiência 2014 foi o evento certo para mim, eu tenho certeza que o Segredos da Audiência 2016 é o evento certo para vocês. E o Black e esse cara podem ser as pessoas certas que vão ajudar vocês a chegar num passo à frente, porque uma das coisas que me satisfaz, uma das coisas que satisfaz o Samuel, o Renato, Gustavo, Caio e todas as pessoas é o seguinte: pegar na mão de uma pessoa que está começando, está com dúvida, ou que tem potencial, e mostrar para essa pessoa, meu amigo, é possível. E vai passar 3 meses, 5 meses, 6 meses, o cara que a gente falou que era possível, está falando que é possível para outra pessoa. Então, Samuel, quero agradecer a todos do Black por isso. Quero agradecer a você por ser esse agente de mudança, transformação. Não é qualquer pessoa que tem feito o que você tem feito, e isso, de certa forma, é inspirador para todo mundo. Parabéns pelos seus resultados, porque foram os seus resultados que influenciaram nós todos aqui a te seguir, a te apoiar e a querer ajudar outras pessoas numa nova geração aí de empreendedores. O que eu posso dizer para vocês é o seguinte: o primeiro evento de internet marketing que eu participei foi o Segredos da Audiência. Né? Essa mesma galera que está aqui hoje, né, dando palestra e tal. E eu comprei um curso desse cara, um curso Segredos da Audiência, para conseguir ter mais tráfego para o meu site. Porque eu tenho um portal de notícias que tem 1 milhão de acessos por mês, mais ou menos. E eu ganhava dinheiro com ele, eu precisava ter mais tráfego, mais acesso para ganhar mais dinheiro. E aí eu acabei chegando no Samuel. E aí, quando eu fiz o curso dele, acabou tendo o evento ao vivo. E eu vim ver o
que era. Aí eu conheci uma coisa muito além, né? Que é o marketing digital. E eu comecei a gostar das palestras, Bruno Piscinini, a galera que palestrou, né? E eu fiquei muito amigo desse cara aqui, do Dennis Bay, que está ali. E naquela época, cara, as coisas mudam muito rápido, porque naquela época, eu vou até falar aqui, porque é até motivo de orgulho para mim, eu ganhava R$4.000 por mês com a minha empresa. Era meu prolabore, R$4.000 por mês. Faz 3 anos isso. Cara, absurdo. E eu vim aqui sozinho para o evento, fiquei hospedado num albergue, porque realmente não tinha grana mesmo, cara. E não é demérito nenhum ficar no albergue. Longe disso. Mas a opção que eu tinha era só essa. E eu vim para o evento, gostei muito. Comecei a fazer produto digital também. Comecei a estudar mais sobre isso. E nesse evento, no primeiro, do Samuel, ele abriu oportunidade para o Black. Só que eu não estava preparado. Pô, quem estava no albergue ali, eu não estava com a cabeça preparada, eu não tinha grana, e não estava preparado para isso. Mas eu estava andando muito com ele e com o Denis. E os dois também não estavam tão preparados assim financeiramente. Só que eles, por algum motivo, eles aceitaram o desafio e entraram para o Black com dinheiro ou não. E eu não. Só que nós continuamos muito amigos. E a nossa amizade é, cara, totalmente fora disso. A amizade mesmo. E assim, eles entraram no Black, eu não, continuei trabalhando com marketing digital, evoluindo, mas muito devagar, cara. É impressionante que a gente tem um grupo no WhatsApp, aquela coisa, se encontrava e o papo não estava batendo mais. Sabe quando você está conversando com uma pessoa, a pessoa está falando um negócio, falando, nossa, cara. Eles fizeram um lançamento do Roberto Chinachi, que eu não participei. Pô, eles estavam fazendo um jogo de 7 dígitos e eu me senti que fiquei para trás, sabe? Falei, cara, não é possível. Apesar deles me ajudarem como amigo, né, que a gente era, mas não é a mesma coisa, sabe? Aí eu falei, meu, no próximo evento do Samuel, se ele abrir essa oportunidade de novo, eu não vou pensar duas vezes. E aí, cara, antes de entrar no evento, eu já queria saber onde que eu faço a aplicação no Black. É a primeira coisa que eu pensei. E eu não me arrependo nem um pouco, cara, porque quando teve o segundo evento do Segredos da Audiência, eu tinha um produto no ar, não sei se todos conhecem aqui, que é o Inglês do Jerry. E naquela época, acho que eu fazia venda, umas 2 vendas por dia, por aí. E o mindset dessas pessoas é contagiante demais. Muito agradecido, sim, ao Samuel, porque se não fosse ele, cara, eu talvez... Eu não teria entrado no marketing digital. Poderia ter pego um outro caminho. Porque, cara, eu comecei com os Segredos da Audiência, com esse evento, né? E aí uma coisa acabou levando a outra. O caminho acabou sendo traçado, né? E eu sou muito feliz, cara. Muito grato por isso mesmo, porque hoje eu tenho um produto, tenho mais de um, tá? Mas o meu produto, que é o mais conhecido, que é o Inglês do Jerry, faz mais de 500.000 por mês agora. Quem que quer estar contando o resultado ano que vem? Fala eu! Eu tinha que passar o vídeo, né?
Aí, você sabe que eu uso o Mac, não sei se fechar. De alguma forma... Cuidado que ele joga, bota fogo no seu Mac. Eu tô tentando... Porque a cabeça dele já tá trabalhando ali, né? Articulando. Cadê o seu Mac? Você escondeu já no colo. Lucas e Davi Mussoi! Tem pessoas que não acreditam no negócio digital. Tem pessoas que não acreditam. E o negócio digital foi o que sustentou nós, a nossa família, e que nos ajudou durante um período de aproximadamente um ano, 6 meses a um ano, com despesas de combustível, com despesas de alimentação, com despesas de transporte, a nós acompanharmos o tratamento da nossa mãe. Foi ele que proporcionou isso. A gente investia mais de R$2.500 por mês, e sem contar o tempo. Nós ficávamos 3 dias na semana offline, e o negócio rodando no orgânico. A gente estava lá no hospital de quimioterapia, a minha mãe aguardando na fila de quimioterapia, e às vezes conectava a internet e caia a venda. Eu, pô, esse negócio é bom mesmo. Esse negócio é um negócio de verdade. Oh. Nome, porque vocês com certeza já estão esperando esse cara. Então, por favor, recebam esse cara. E aí começa. Michel. Nossa! Não fala nome! Sério? Mas quem foi? Quem conhece? Não, não foi entrar.